Kennedy, desarmado, René recupera para o Colorado, tocando por dentro, boa bola para o Alan Patrick, Valência, de primeira para René, faz o levantamento, olha o Malo, gol! Mas impedimento marcado no campo. Com a camisa do Internacional, vamos traçar a linha, prepare, atenção aí, torcedores, cruzamento foi do René, o gol de cabeça é do Malo, posição legal, atenção Brasil, gol do Colorado! Sabe de quem? Hugo Malo é o nome da emoção! Improvável! Um lateral de poucos gols na vida! Aparece por trás da defesa do Fluminense! E a cabeçada é certeira para vencer o Fábio! E empata!